Não. É isso aí, pessoal, nosso carro tá chegando na reta final, tá quase que pronto o nosso Supercart, esse incrível carro que eu construí inteiramente do zero com um chassi tubular e um motor de um Volkswagen 1.8, é um motor AP de um Gol, tá aqui bem na parte central, esse carro tem tração traseira, esse carro foi todo construído em chapa de aço. Demos um verniz aqui, fizemos algumas coisas e nesse episódio aqui já comecei, como vocês viram, fazendo a moldura aqui para o nosso para-brisa. Já está aqui o nosso molde em papelão, isso aqui a gente vai passar para um acrílico para a gente construir a frente. Já deu uma cara bem da hora para o nosso projeto. Se você chegou até aqui e não é inscrito, se inscreva aí, pode ativar o sininho para você receber mais vídeos dessa série que está incrível e logo tem mais projeto novo e o desbravador daqui uns dias já está aqui com a gente para trabalharmos mais nele. Então bora pro vídeo! Boa, hein, pessoal? Eu achei que eu ia ter que levar essa placa de acrílico para cortar no laser, porque cortar acrílico não é tão fácil. Então surgiu a ideia de comprar uma mini retífica, eu coloquei aqui um disco de corte nela. E, cara, muito fácil, ela tem aqui o volume de rotação, ela tem a potência de acordo aqui que você vai virando isso aqui, ela aumenta a velocidade. Então corta de tudo, corta ferro, corta plástico, corta acrílico, PVC, é uma afinidade de coisa que dá para cortar. É só trocar isso aqui, fora que cortar dá para lixar também. Ela vem com vários kits para você trocar essa ponta. Tem um cano prolongador, aonde é lugar difícil acesso, a gente vai começar a usar muito, porque eu adquiri essa ferramenta agora da Loja do Mecânico, a maior loja de ferramentas online. Vou deixar aqui na descrição para vocês dar uma conferida no site. Tem tudo lá que você precisa em questão de ferramentas e máquina, e aproveita de usar o nosso cupom de desconto que está escrito aqui também. Você pode usar esse cupom e ganhar uma melhor promoção em compras de ferramenta. Então a gente vai usar bastante esse novo brinquedinho aqui, gostei demais. Então bora testar esse acrílico lá para ver se deu certo. Cara, ficou muito show isso aqui, ficou bem melhor do que eu tava pensando, deu outra cara pro projeto. A ideia assim de vidro trazer para esse carro ficou muito boa, lógico, vidro não dava para colocar porque o custo-benefício não compensa, porque tem que mandar curvar, tem que mandar para uma empresa pra gente curvar esses vidros, então o acrílico aqui foi o ideal. Não é poliestireno, eu pensei em comprar poliestireno, mas eu comprei o acrílico, foi o que eu encontrei
mais fácil, encontrei primeiro. Então, isso aqui é acrílico. Ele tá pastoso assim porque tem uma película. Eu não vou tirar agora essa película porque a gente vai manter ela até terminar o carro. Pode ser que eu mudo a lataria do carro, a gente vai dar uma modificada na pintura. O pessoal não andou curtindo muito, talvez a gente mude, não sei. Mas eu tenho umas ideias da hora aí para essa carroceria, mas calma que aos próximos vídeos a gente vai revelando. Então vai ficar pastoso assim porque tem uma película, olha só como que o vidro vai ficar sem essa película. Olha, é quase que um vidro mesmo, muito transparente. Tem película dos dois lados para proteger aí contra arranhões ou possível batida. Nossa, vai ficar top, hein? E aí, pessoal, o que vocês acham de colocar um sulfilme, sei lá, alguma cor no nosso projeto Skyline? Vai ficar louco, hein? Comentou no vídeo passado sobre a luz na interna, que é a luz de cortesia, coloquei aqui então, dando atenção aos inscritos. Se você tem uma ideia, quer ajudar no projeto, é só comentar aqui embaixo o que você está achando também do projeto, se tem alguma ideia, sei lá, para a gente mudar o farol, mudar o aerofólio, mudar alguma coisa na carroceria, alguma pintura. É só comentar aqui embaixo que eu estou lendo todos, então essa luz de cortesia veio aí de comentários dos inscritos que eu estou sempre lendo. Pode comentar aí que eu vou dar a maior atenção para vocês. Então ficou muito legal essa luz, tanto a luz da frente com farol, as lanternas, tá, o carro tá ficando incrível. Não vejo a hora de tirar aqui essa película e ficar transparente, mas por enquanto não pode ainda. Então a gente agora precisa fazer outra coisa. Pessoal, como vocês sabem, o nosso carro aqui, ele abre a parte de cima porque ele não tem espaço para a gente colocar a porta, e ele tem um amortecedor ali que levanta essa parte e ele fica para cima, então a gente precisa puxar. E no vídeo passado eu percebi que esse interior tá ficando legal, só que precisa de alguma coisa para a gente puxar essa porta superior que a gente criou aqui, vem criando desde muito tempo atrás, desde o começo do projeto. Para você que tá chegando agora, volta os vídeos aí no canal, que esse carro inteiro foi feito do zero, realmente do zero mesmo, muita peça que veio do ferro velho. Bom, então tô aqui com uma alça PQP, a famosa alça, então a gente precisa adaptar ela. Não sei se eu coloco ela no meio para a gente puxar ou do lado, porque tem que ter uma alça não só para segurar, mas para fechar essa porta, porque ela tranca, normal. Olha só, bateu aqui, tranca. A gente tem uma maçaneta também improvisada do ferro velho que vem, puxa aqui por dentro. Eu estou pensando em colocar ela na lateral aqui, mas por enquanto ela está por dentro, ela vai e destranca e abre. O amortecedor empurra. Então eu vou criar um lugar para colocar essa maçaneta aqui. Maçaneta não, alça.
Pra quem pensa aí, pessoal, em construir projeto que é louco igual eu, que tem a vontade e a criatividade e eu inspiro pessoas a construir, eu tenho um site ricardo.com com mais de 60 projetos, tudo vetorizado para você construir o seu carro em escala real ou em escala menor, em fibra ou em chapa de aço, que é o nosso carro. Para você que não entende muito, quer saber mais, aprofundar, pode ir no meu site ou volta alguns vídeos, tem o carro desbravador que é feito em fibra. E o primeiro vídeo desse carro você vai entender mais sobre esse projeto. Então tá tudo aqui na descrição. O vídeo é isso aí, ficou muito legal, tô gostando bastante desse carro. Já tá em reta final o nosso projeto Skyline GTR, o supercar em escala reduzida, com o motor aqui na parte central com tração traseira. Ainda assim, tem muita coisinha para fazer, mas são detalhes que agora fica tudo mais fácil. A parte mais difícil já a gente já passou. A série tá ficando incrível, então daqui o dia, como eu falei, tem mais vídeos do desbravador que tá por vir. Eu vou ficando por aqui e até o próximo episódio. Valeu!